Unter der Linden an der Heide, unser zweier Wetter war's, der möge dir finden schöne Beide, gebrochen Blumen und der Gras. Senhora, aconselho-vos a voltar para trás. Não volto para trás. Isso era ensinar o caminho ao diabo. Sempre a guerra. Ouço o grunhir dos ursos e o uivar dos lobos.